Nigga. Cada um dá dois gols diferentes. Ai. Ai. Senta lá, senta lá, senta lá. Desaperta aí. Desaperta aí, chega pra cartinha. Não, você não pode ficar. Ah, escondido você pode ficar. Senão o árbitro vai. Esses zapos velhos são muito chatos. Tudo rabugento. Vai, gente. Dá um corte aqui. Tempo. Atitude! Marcação, gente! Agora é gol. Vai, Sal. Vocês não falam, não. Deixa o Felipe falar lá. Faz parte. Rapaz, agora chegou um monte de segurança lá. O que aconteceu? Ah, não, chegou o pai do Márcio. O Márcio. Não, eu tenho segurança lá pro meu aluno, você quer? É o Toró. Viu como saiu? Olha o pouquinho aqui.